Salve, salve, rapaziada! Tudo beleza com vocês? Bruno Bar aqui começando mais um vídeo para o canal. Galera, quem acompanha aqui sabe que eu andei pela primeira vez na vida de moto. O Renato me emprestou a moto dele e foi um bagulho absurdo, mano. Eu tive muito medo porque eu realmente nunca tinha andado de moto na vida. Teve bastante gente que duvidou porque, de certa forma, eu andei até que bem, assim, andei legalzinho, não deixei a moto morrer, não caí com a moto. Então muita gente achou que era migué, que eu já tinha andado e só meti um fakezão ali. Mas não, rapaziada, nunca tinha andado mesmo. Até mostrei a minha carteira de motorista lá no meu Instagram, né? Que se por acaso você não segue, mano, segue lá. Que eu mostrei lá pra galera a minha carteira de motorista, só tem a categoria B, né? Que é só pra carro. Ou seja, mano, eu nunca fiz autoescola, nunca fiz nada. Eu realmente nunca tinha andado. A questão é, rapaziada, eu achei aquele negócio muito louco, mano. Sério, a hora que eu botei a primeira marcha, acelerei com tudo e deu 100 km por hora, mano. Galera, sério, que negócio cabuloso. Eu me apaixonei por moto. E aí eu perguntei pra galera, será que eu deveria comprar uma moto? E muita gente me apoiou, achou que seria legal trazer um conteúdo de moto aqui pro canal. Só tem um probleminha, né? A minha família, mano, a minha namorada, eles odeiam moto, mano. Ninguém anda de moto aqui, ninguém gosta de moto, todo mundo acha muito perigoso. Com um pouco de razão, porque realmente é um pouco perigoso. Então, se eu quiser comprar a moto, esse vai ser o primeiro obstáculo. Convencer minha família e minha namorada, mano. De algum jeito, mostrar pra ela que moto é legal. E outra questão é que eu não sei andar de moto, né? Só pelo fato de eu ter ido, né, dar uma voltinha aí, fui lá e voltei, não quer dizer que eu sei andar de moto, mano. Na estrada a coisa é diferente com os carros e tal. Então aquilo lá não foi um aprendizado. Eu, tipo, tô na estaca zero ainda. Então não seria burro de ir lá e comprar uma XJ6 ou uma Hornet, uma moto grande, uma moto forte, sem não saber nada, mano. Tipo, seria muito burrice da minha parte, assim. Seria até colocar minha vida em risco. Mas beleza, eu já coloquei na minha cabeça que eu quero comprar uma moto. Só que antes disso, eu preciso aprender andar de moto. Então no vídeo de hoje, rapaziada, eu vou fazer minha primeira aula de moto, só que vai ser num lugar diferente, né? Porque tipo, ah, ir lá fazer autoescola, mano, isso é muito chato. Hoje a gente vai pegar uma moto e a gente vai pra praia, tá ligado? A gente vai fazer a nossa aula do nosso jeito, de um jeito bem louco. Vamos ver se eu vou aprender alguma coisa na aula de hoje. Então é isso, bora se encontrar com a galera que a gente já vai pra praia e vai ser muito louco. Rapaziada, chegamos aqui já no Point Secreto, que aqui é uma praia deserta, mano. Um lugar muito escondido que, tipo, ninguém conhece. Se liga a trilha aqui, rapaziada, pra gente chegar na praia. Mano, o negócio aqui é roots. Praia deserta, mano. Tem um pessoalzinho ali, mas é deserto. Não tem como chegar nessa praia só no meio desses matos, aqui num lugar secreto que a gente tá. Rapaziada, não deu muito certo a nossa ideia aqui, a areia da praia é muito fofa. E aí deu que a moto atolou já de cara. Acho que não vai dar pra gravar aqui, mano. Ideia do Boto, né? De vir na praia, a gente pensou. Por quê? Tem que lavar isso aí depois. É, lavar a gente põe, passa uma água salgada, bom. Será que vai ligar agora? Molhou toda, mano. Não, a ideia aqui da rapaziada é muito boa, né? Levar na praia, mil maravilhas, ia ser muito legal, né? Eu tava me sentindo lá nas dunas, lá do Nordeste, achei que eu ia rampar umas coisas. Na verdade é que ela nem saiu do lugar, mas a gente não conseguiu dar uma volta com ela. Os caras acharam que era bug aqui, que ia subir duna e tal. Não deu muito certo, agora a moto tá atolada aqui, não tá mais ligando. E vocês vão ver se a gente achou outro lugar pra andar de moto, mano. Coloca aqui, ó. Cada um pega num lado. Aí, ó. Sou muito bom, hein, nas ideias, hein? Oh, e vou pegar atrás. Olha o jeito que a gente tá tirando a mini moto da praia, rapaziada. Meu Deus do céu. Pô, mas eu podia ir em cima, hein? Eu ia me sentir. Não, eu ia me sentir aquela realeza, tá ligado? Cheio de faraó, mano. Egípcia. Ai, tchau, praia. Foi bom te conhecer, mano. Durou 10 minutos aqui. Foram embora, deixaram nós. Volta aqui, Lombardi. Vou dar uma força pra vocês, peraí. Ei, falta força. Vamos. Força. Vamos deixar essa moto aí. Eu tô só filmando pra pegar uma vídeo cacetada aqui, mano. Agora dá uma lavadinha aqui pra tirar essa areia. Aí, ó, vamos lavar a mini moto pra ver se ela vai pegar agora, será? Pois é, rapaziada, não deu certo aqui a nossa aventura na areia, na praia. Atolou a mini moto, vocês viram, não teve jeito. Então agora a gente vai pro terreno baldio, onde eu vou fazer as minhas aulas de moto. E bem, eu espero que não atole lá, pelo menos, né, rapaziada? Porque a gente já tá cansado aqui só de carregar essa moto. Não deu muito certo essa brincadeira. Vamos botar a mini moto na carretinha agora e a gente vai pro outro lugar. Chegamos aqui no terreninho, pessoal, agora sim a gente vai poder andar, mano, aqui não tem areia, a moto não vai atolar, mas eu queria andar na areia, mano, tava com vontade lá. Areia é da hora, mano, dar um rolezinho na praia. Bem, a moto tá aí, é uma mini moto, pequenininha, mas não é tão pequenininha assim, é tipo uma moto, é meio termo. A gente vai dar um rolezinho nela, ela tem motor de bis, mas o mais importante é que ela tem marcha, ela tem embreagem, ela tem todos os esquemas que uma moto normal tem. Esquema aqui não é só aprender a andar de moto e tal, vou fazer um desafio que a galera gosta de desafio. Vamos fazer um percurso, um circuito. Vamos ver quem faz o menor tempo. O outro não aprova.
Por quê? Vai quebrar aí na moto, hein? É bem bocudo, só porque eu vim de jeans hoje, ó. Não, eu acho sacanagem, mano. O Steel, pra quem não sabe, ele é o dono da moto. Aí, tipo assim, eu acho o preconceito ele vetar o Boto. Bullying. Bullying, mano. O Boto, assim, ele tá acima do peso, ele sabe. Pouquinho só, né? Não, mas é pouca coisa. Lá em casa, minha mulher me chama de The Rock. Aquele do Velozes Furiosos. The Rock. Cara, tem a tatuagem igual, ó. Então, rapaziada, vou dar rolezinho com a minimoto, a gente vai subir esse morro todo e lá em cima a gente vai se reencontrar pra gente fazer o desafio. Já vou aproveitar pegar a manha da moto, que eu nunca dei nessas minimotas aqui. Vamos ver se eu vou dar conta. E é isso aí. Vamos lá, rapaziada. E se eu vou dar conta desse troço aqui? Qual que é? Pra baixo? Tudo pra baixo. Ah, mano. Os caras já me sacaneou aí. Oi, oi. Aí, agora tá no neutro. Viu como sabia? Agora, caraca, a embreagem. Embreagem é aqui. Opa, deu um tranquinho aqui. Vamos lá, vamos lá. Eu já esqueci tudo, mano. Opa, opa. Chegamos, rapaziada. Galera, se liga a vista aqui de cima desse morro que a gente tá. Olha isso, mano, esse mar aqui, velho. E agora é o seguinte, então pra fazer esse meu treinamento aí, eu vou fazer um desafio, né? Como eu falei, eu vou desafiar o Boto e o Steel. A gente vai usar essa pistinha aqui, a gente vai botar uns obstáculos. E o desafio é ver quem faz o menor tempo. Vamos ver se eles são bons mesmo. Eles falam que eles têm moto e tal, que eles manjam dos bagulhos. Eu não tenho moto. Mano, se alguém perder pra mim, vai ficar feio. Aí, Boto, já tá pegando as manhas aí? Mais ou menos, mas eu tenho uma ninjinha, só que é totalmente diferente, né? Ela tem força pra subir o morro. Isso aqui não tem força pra subir. Aqui é tudo plano, não tem nada de morro, não vem com desculpa. Minhas botas, tô chinelo, tem que cuidar. Os caras usam cada desculpa, mano, você não tem ideia. Sabe, o fato de eu nunca ter andado de moto, né, ter andado uma vez na vida, não muda. Agora, não vim com equipamento, daí é preocupante. Ah, para. Cidade do Estilo! Bom, bom, bom! Bom, primeiro... Eu quero mulher, Calma aí, estragou o chinelo. Estourou, tiozinho. Seguinte, o primeiro aí vai ser o Steel, que ele é o dono da moto. Eu quero um S, quero um T. Que isso, mano? Quero um... É, líder, então você... Tá horrível isso aí. Tá. Beleza, pega o capacete agora e tu vai lá pra linha de largada. Aqui vai ficar a torcida. Olha, a torcida organizada aí, os pompons. Beleza, então agora vai lá pra linha de largada e espera o sinal do start. Segura pra cima aqui, ó. Junto aqui, ó. Dá a largada. Ó, junto. Quando for pra largada, o senhor baixa aqui que o Steel vem correndo. Tá, no 3, no 3. Vai dar uma... Calma, tiozinho. Não. Ô, tiozinho, deu a largada errada. Vai lá. Aí, valendo. Sai daí, tiozinho. Segundos, ponto 60. 35, ponto 60. Próximo é o Boto. O Boto, e o capacete? Tem que botar o capacete. Vai entrar, Boto? E agora, como é que faz? Não, entra, Boto. E agora, como é que faz? Vai, bora lá, Boto. Chega pra mim. 2, 3 e... Já! Eita. Vai, não sai do lugar, Boto. Morreu a moto, ô Boto, morreu a moto. 23 segundos. Ô, o volante caiu! Vamos, Boto! É por causa da torcida, cadê a torcida? Beijo, tá aqui, o volante caiu, caralho! Que deu com a moto aí, mano? O volante caiu? Tá rodando. 51, bora! We'll be right back.
36, mano. Já ganhei. Ele fez 36. Não ganhei? Um minuto a mais fez. Não, mas é porque o meu deu pit stop, cara. E tem um prego ali irritando no banco. Mano, eu acho que a torcida aí não ajudou. Ei, mas não. É o seguinte, cara. Ei, o problema não é o tempo. O negócio é... Cala a boca, te digo, não tava na boca. Olha a boca, seu animal. Esse, ó, não sabe nem de moto. Ele se usa moto. Tiozinho, não... sabe andar de moto? Ai. Sabe andar de moto? Sabe nem andar a pé. Ei, eu vou dizer um negócio. O negócio não é o tempo, é a qualidade. Ah. Beleza, agora é minha vez, então. Bora lá. Ô Boto, chega aqui. O Lombardi vai gravar aqui, vai fazer a cronometragem. 34. Aham. Uhum. Não tem problema, eu também vou estar cronometrando aqui. Meu Deus do céu. Teu relógio de sorvete seco nem funciona. Não, aqui ó, pum. Vai lá, beleza? Sem roubo, tu já roubou no desafio lá, agora vai aqui também. É. Vai, tio, põe assim no Bruno te deu, tá? Preparou? Vai, tio, prepara, porra. Sai, tio, sai. Ô, Bruno, 34 segundos, cara. Pô, um segundo de... Mano, ganhei fácil, tá ligado? Eu dei uma desacelerada no final ali pra não ficar muito feio pro estilo, né? Sim. Que é o dono da moto, mano, vocês já viram isso? O cara tem as armas, me desafia, perde. O cara tem a moto, me desafia, perde, mano. A galera rouba pra ti, cara. Meu Deus, gente, tu não ganha mais isso, ninguém. Que isso? Eu vou dar mais uma volta. Ah, sabe o que é isso, né? O cara que não sabe perder, né? Não, a galera rouba pra ele, pô. Mas que rouba, cara? Parei quando passou o tijolo. Parou antes, cara. Vocês sabem o cara que tem a bola, aí perde no futebol, leva a bola embora? É a mesma coisa, ó. Perdeu, vai levar a moto embora. Então é isso, rapaziada, mano do céu. Ganhei dos caras que andam de moto e até do dono da mini moto, tá ligado? Muito louco, mano. Gostei demais dessa mini moto. Deu pegar uma, vocês já viram que eu já tô bom no negócio, né? Vocês já viram aí que eu já tô passando a marcha rápido, já tô assim com aquela aí, jogo de couro pra fazer a moto deitar. Mano, daqui a pouco eu já topei, que já vai dar pra comprar uma moto de verdade, uma moto grande, e a gente fazer uns rolezinhos aí na cidade. E lembrando, galera, que o Boto e o Stu, eles também têm canal no YouTube. O link vai estar aqui na descrição do vídeo. Se vocês quiserem conferir o canal deles, é muito da hora. Vai lá, confere e deixa aquele like aí pra nós, beleza? Então é isso. Se vocês gostaram do vídeo, deixa joinha. Se vocês não são inscritos no canal, se inscreve aí pra ficar ligado de tudo. E agora eu vou ficando por aqui. Eu sou o Bruno Bar, fui!